Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao canal Família Reis. Pessoal, no vídeo de hoje minha esposa aqui preparou uma pequena lembrancinha aqui de Páscoa para os alunos dela, né Jana? É, uma pequena comemoração, né pessoal? Tem aqui essas crianças aqui, que eu dou aula de reforço, né, para elas. Aí eu disse, não quero deixar passar em branco, apesar da pandemia que está aí no mundo, né? Mas eu mandei todos vir prevenidos, né, de máscara, e resolvi fazer uma comemoraçãozinha simples, como vocês podem ver aqui. Comprei alguns ovos também, né, pra dar pra eles, quem não gosta de ver as crianças felizes, né? Com certeza, o que vale é a intenção, né? O que vale é a intenção, é verdade. Aí fiz aqui, ó, essas coisinhas aqui que tá na mesa, como vocês podem ver, né, pra gente degustar daqui a pouco, né, crianças? Uhum. Deu um oi ali pro pessoal? Oi, pessoal! Então, pessoal, esse é um vídeo curto, só pra mostrar pra vocês aqui, né, a minha tarde de hoje com essas crianças, comemorando a Páscoa com elas, né, e é isso, né? Eu desejo a cada um de vocês que estão nos assistindo uma feliz Páscoa, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês e que vocês sejam imensamente felizes. Tchau, tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal. Tchau.